Eu lembro uma vez que o Mineirinho estava assistindo a missa, aí o Mineirinho tá lá assistindo a missa, o Zói lá. Aí teve uma hora que o padre falou: meus irmãos, Jesus, quando veio ao mundo, com 5.000 pães, deu de comer a 5 pessoas. O Mineirinho falou: isso eu também faço. Aí o padre tocou, falou: ah, em vez de eu falar com 5 pães, deu de comer a 5.000, e eu errei. O padre ficou quieto. E passou. Um ano depois, Mineirinho era o primeiro lá do banco da igreja assistindo a missa. Aí o padre viu, conheceu o mineiro. Falou: agora eu pego ele. Pois é, meus irmãos, Jesus, quando veio ao mundo, com 5 pães, deu de comer a 5.000 pessoas. E olhou para o mineiro: e agora? Mineirinho falou: isso eu também faço. O padre falou: que jeito? A sobra do ano passado. A mineirada é fogo. Mineiro, nossa mãe. Os mineiros é bom, mas inteligente. Mineirinho, lá no fim de Minas Gerais, falou para a mulher dele: ô, bem, eu vou para São Paulo ver se eu compro umas coisas para nós vender aqui em Minas, para ajudar a ganhar um dinheirinho extra. E pegou a condução e foi para São Paulo. Quando ele desceu na estação, tinha uns camelô vendendo uns óculos, uma lente verde e a outra vermelha. Aí Mineirinho ficou olhando e falou: isso aí eu acho que é novidade. Aí já encostou o camelô, falou: ô, mineiro, isso aqui é novidade que chegou da China. É? Que óculos é esse que é verde e vermelho? O camelô falou: esse óculos, se você colocar ele nos olhos, as mulheres que passam na rua, você enxerga elas sem roupa. Mineirinho falou: você está brincando? Ué, experimenta. Pegou um óculos, deu para o Mineirinho, Mineirinho colocou nos olhos, ia passando as mulheres, Mineirinho botou o óculos, olhou as mulheres peladas. Ele falou: nossa, mãe, isso vai vender que nem água lá em Minas. Já comprou uns 300. Jogou o saco de óculos nas costas, pegou um para ele, falou: isso aqui é especial para mim. Colocou no zóio, passou uma flanelinha e saiu para a rua de São Paulo vendo mulher pelada. Entra numa, vira na outra. Às vezes vinha vindo com um criolão, ele tirava o óculos depressa. Daqui a pouco colocava de novo. Quando ele lembrou da mulher dele, já fazia um mês que ele estava em São Paulo. Ele falou: nossa, mãe, olha, deixa eu ir embora, senão minha mulher me mata. Pegou a condução e partiu para Minas Gerais. Chegou, já estava escurecendo. Quando ele chegou no terreiro, ele passou uma franelinha no óculos, colocou para fazer surpresa para a mulher. Quando ele entrou na porta, estava a mulher dele e o compadre dele sentado no sofá. Aí ele entrou de óculos, a mulher dele pelada. Aí ele tirou o óculos, a mulher continuou pelada. Mineirinho falou: essa porcaria já quebrou. Tem coisa que é do ar do pai velho. Rapaz chegou pro pai dele e falou: ô, pai, vou casar, achei uma moça que é do meu sonho, eu tô gostando dela, que essa eu quero casar. O pai dele: meus parabéns, ô, que bom, como é que chama minha futura nora? Chama Rosinha. O pai dele falou: Rosinha, esse nome não é estranho, é conhecida? É, pai, filha da Maria Costureira, que mora lá no Espigão. O pai dele falou: o quê? Você casar com a Rosinha, filha da Maria? De jeito nenhum. Ué, por quê? É pecado. Pai, pecado. Por quê, pai? Vem cá, filho. A Rosinha é sua irmã. Nossa, o rapaz ficou triste, sentou num toco. Veio a velha mãe dele: o que foi, filho? Falei pro pai que eu ia casar com a Rosinha, filha da Maria Costureira. O pai falou que eu não posso casar com a Rosinha, minha irmã. A velha falou: pode casar sim, ele também não é seu pai. Eita, tem coisa que tá doido, viu? Essa aqui eu não sei se vai pro ar, mas eu vou contar que é boa, viu? Ceguinho chegou no restaurante, sentou, veio o garçom,
Ceguinho falou, não precisa trazer cardápio não, que nem posso. Mas me traga um garfo, uma faca aí que está em algum lugar de uma refeição aí que vocês serviram, que só de eu lamber a faca ou o garfo eu já sei o que tem. O garçom pegou uma faca que estava num prato assim em cima da mesa, deu pro Ceguinho, o Ceguinho lambeu a faca. Estrogonofe de frango? Pode trazer que eu gosto. O garçom falou, nossa, que paladar, hein? Outro dia o Ceguinho entrando, sentou na mesa, o garçom já sabia, já pegou uma faca que estava no outro prato, já levou para ele, entregou, o Ceguinho lambeu a faca. Hoje tem feijoada? Ih, eu adoro feijoada. O garçom falou, barbaridade. E foi indo uma semana, duas, um mês. O dia o Ceguinho apontou na esquina, o garçom falou para os amigos dele, vou aprontar aqui esse Ceguinho hoje, quero ver se ele é bom mesmo. Pegou uma faca limpa, a mulher do garçom era cozinheira do restaurante. O garçom chamou a mulher dele e falou, Nair, passa a faca lá. Ela falou, você tá louco? Anda logo, Nair. Ela era obediente, foi para um canto e voltou com a faca. O garçom chegou, deu a faca pro Ceguinho, Ceguinho, não vai me falar que a Nair tá trabalhando aqui. O navio chegou em Santos, e quando chega um navio, tem que fazer as revistas, ver se o pessoal não está trazendo contrabando. Aí fez aquela fila de gente, e os fiscais revistando mala, fecha mala, abre mala, abrir a mala de uma moça, o fiscal falou, opa, encontrei contrabando aqui. A moça falou, seu fiscal, que contrabando? Eu comprei umas peças de roupa lá na Itália. O fiscal falou, não, mas poderia comprar uma peça só? Eu estou contando aqui, ó, 7 calcinhas. É contrabando. Ela falou, não, eu vou explicar. Eu sou uma moça muito limpinha. Então eu comprei 7, que eu uso uma segunda, uma terça, uma quarta, quinta, sexta, uma sábado e uma domingo. O fiscal falou, tem sentido. Pode passar. Atrás da moça, uma véia com um papagaio no ombro. Abrir a mala da véia, 12 carcinhos. Fiscal falou, 7 passou, mas 12 é contrabando e lá vai multa. O papagaio, carma, seu fiscal, janeiro, fevereiro, março, abril. Papagaio danado, hein? E agora vocês querem? A gente conta a piada de mineiro, de baiano, de português. Ah, tem mais essa de mineiro. Mineirinho assistindo a missa. Tá lá. Camarada perto do pé do mineiro, olhou uma nota de R$50 pertinho do pé. O cara falou, nossa, vou catar. Quando um homem ameaçou para cantar, mineirinho botou o pé em cima, coçou a canelinha, catou o cinquentão e ó. O homem cutucou nele, o mineiro. Ele falou, bom, ele está falando que vai rachar comigo. E continuou assistindo a missa. Terminou a missa, o cara olhou, cadê o mineiro? Já estava com os passão cumprido, saindo na porta da igreja. O cara correu atrás e falou, vem cá. Que foi? R$50 que nós achamos dentro da igreja. Eu catei, é meu. Você falou que você ia rachar comigo. Você acha que dentro da igreja eu ia fazer assim para você, ó?